Vou só dar uma vista de olhos. Está bem. Até já. Uma vista de olhos. Boa caçada. Vou só dar uma vista de olhos. Espero aqui. Mais uma vez. Preciso de mais alavancagem para mover isto. Oh, isto está bem preso. Tem de haver forma de conseguir mais alavancagem. Usar o teu peso como contrapeso. Olha só que esperta. Eu sei. Sou muito inteligente. Tá. Viva a física! Ótimo. Segue o protocolo. Controlamos o sítio e assumimos as nossas posições até o assalto chegar. É bom que se faça. Está calor e estamos a ficar sem sombra. Tenho certeza que o teu conforto é a maior prioridade dele. Safas. Então, encontraste alguma coisa ali embaixo? Outra ficha fantástica.
rebeldes ainda não saíram deste lugar. Vamos ver mais perto. Onde é que está? Hã? Acho que sim. Falei sempre mais. Atenção! Merda! Espera aí. Ei, está aqui um tubo de vento. Olá, outra vez. Os teus irmãos e irmãs estão à tua espera. Encontraste alguma coisa, depois disto tudo? Mais uma ficha para a nossa coleção.
equipa ainda tem este lugar ocupado. Não podemos demorar. Já vamos nós. Ora bem, estamos safas. Vamos dar uma vista de olhos. Que maravilhas nos esperam. Merda, não há nada aqui. Devem ter chegado primeiro. Alguma coisa? Os homens do Assab ficaram com ela. Eles não foram muito longe. Se calhar guardaram-na aqui alguns. Bem visto. Será que a guardaram nesse caixote de mantimentos? Cá estás tu. Achado não é roubado. Dar uma vista de olhos. Eu entretenho-me.
Vou só dar uma vista de olhos. Eu fico aqui. Devíamos ir até à última fortaleza e ativar a água. Podem estar ali mais gajos, já? Ei, olha! O machado de Shiva. Bem... Ainda bem que subi a torre, hein? Shiva. Ele era o deus da destruição, certo? Sim, mas não da forma que estás a pensar. Então não és pelo Nada disso. Aqui vamos nós. Ei, eu fico com ele. Ok. Marcha atrás. De nada. Ah! Oh, Sala contra Tigre. Não me parece uma luta justa. Na verdade, o Sala venceu. Ele estava a proteger o seu guru e matou o animal com um único golpe. É de onde vem o nome Roy Sala. Roy significa golpe na língua deles. Bem, aprendi uma coisa nova hoje. Vai haver um teste mais tarde. A água está boa. Quer dizer, não para sempre. E agora? Deixaram aqui o equipamento.
Podem vir a dar jeito. Quer dizer, o nosso equipamento. Estás bem? Meio surda, mas estou bem. Ótimo! Vamos continuar. Meu Deus! Mas que raio é isto? Bem, vamos ver o que isto faz. A estátua moveu-se. Bem, vejamos como isto corre. Oh, um caraças. Que elaborado. Oh, merda. A estátua voltou a mover-se. Cuidado! Preta! Ok, acho que já está. Anda cá. Ah, por amor de Deus. Três estátuas. Agora com dois símbolos diferentes. Uma estrela e anéis. São todos símbolos dos ovos de sábado. Mas prefiro as duas descrições. Filho da mãe! Negra.
Eu vi logo que ainda faltava um. Como é que sabias isso? As coisas vêm sempre em três. Ah, sim? Rápidos. Vamos fazer um machado. Oh, mas que raio! Isso não é justo! Peças interiores e as do meio parecem mover o anel exterior. Thank you.
é bom ver-te, Shiva. Anda, vamos lá despachar isto. Vamos, pois. Uou, merda! Vês? Eu disse que era perigoso. Magoaste-te? Só a dignidade. Cá vamos nós. Que seja água. E assim temos três. Sabes, até és boa nesta coisa da caça ao tesouro. Aprendo rápido. Só uma pergunta. Pelos vistos, podes optar por fazer tudo o que quiseres. Porquê é que queres a Shoreline de volta? A sério? O meu sócio virou os meus homens contra mim. O meu tenente fugiu com a recompensa. Os irmãos Drake saem ilesos e ainda me perguntas porquê é que quero a Shoreline de volta? Sim. Era a minha supervisão. Perdi-a na minha supervisão. Ok, que raio de coisa é essa com que estás sempre a brincar? É o meu brinquedo anti-stress. Apareceu no correio umas semanas depois de chegarmos à Austrália. Ok. É melhor pôr-nos a mexer. Não queremos que o Assad nos leve a melhor.